Sim, Márcia, sou eu. Mostre-me as tuas mãos. Ah, Senhor, aqui estão minhas mãos. Mãos que foram lavadas da minha impureza. Não somente as mãos, Senhor, mas todo o meu corpo foi lavado com o teu sangue. E senti o teu amor. Encontrei-te liberdade. Hoje trago as marcas das minhas mãos, da seara que tu me destes a ceifar. Esperei por ti, Jesus, e me sinto tão feliz em encontrá-lo, Senhor. Eis aqui as minhas mãos. Filha, também me alegro muito em encontrá-la. Você ouviu aquilo que eu digo a todos. Se a minha palavra vos libertar, verdadeiramente sereis livre. E você, Márcia, saiu do mundo de pecado para o reino do meu amor, porque creu na minha palavra. Vi também que o seu trabalho foi árduo e sei que lutas surgiram, mas você foi fiel. Por isso, filha amada, entre em meu reino, teu lugar já está preparado. Alison, apresente-se a mim. É o Senhor! Ele está me chamando! Aleluia! Mostre-me as tuas mãos! Senhor, eis aqui as minhas mãos! Sou grato pelo teu amor, Senhor! Pois o Senhor me resgataste do maligno! Eu fui engodado por Satanás e me inflamei nos mais terríveis pecados, Senhor! Mas tu, Senhor! Aborreceste o meu pecado, Senhor Deus. Entretanto, não aborreceste a mim, Senhor. Pelo contrário, Senhor, me amaste e me perdoaste, ó Deus. Hoje eu vivo para ti, ó Pai. Hoje eu entrego os meus talentos a ti, ó Deus. Tornei uma nova criatura, Senhor. Eis aqui as minhas mãos. Meu filho, realmente caminhastes em trevas e coisas terríveis praticastes. O inimigo intentou tirar-lhe a vida, mas eu sou aquele que sonda as mentes e os corações. Conheci o profundo de tua alma e com amor eterno eu te amei, meu filho. Seja bem-vindo. Há um lugar para você no meu reino. Obrigado, meu Deus. Aleluia. Obrigado, Senhor. Alex, apresente-se a mim. És tu, Jesus. Mostre-me as tuas mãos. Ah, Senhor, como eu esperei por este dia de glória. Nunca desisti de ti, ó Deus. Papai, fui abandonado. Perdi família, perdi amigos. Estive doente, fui abandonado, Senhor. Muitos viraram as costas para mim, simplesmente por eu, ó Senhor da glória, eu declarar meu amor por ti publicamente. Ah, Jesus, fui desprezado, fui humilhado, mas, ó Deus, aqui está em minhas mãos as marcas do sofrimento. Eis-me aqui, ó Deus, eis-me aqui, Jesus, põe-me aqui as minhas mãos. Filho meu, seu sofrimento não foi em vão, pois mesmo perseguido, você não desistiu de pregar as boas novas. Mesmo desprezado, você não esqueceu do seu chamado. Até mesmo na doença,
você levou muitos a conhecerem a salvação. E como eu te prometi, Alex, aqui não haverá mais dor, pois eu limparei de teus olhos toda a lágrima. Filho amado, eu também marquei as minhas mãos em nome do amor. Entre em meu reino e receba o teu galardão. Obrigado, Jesus. Obrigado, Deus. Amanda, apresente-se a mim. Quem me chama? É o Senhor? Sim, sou eu, Amanda. Mostre-me as tuas mãos. Ah, Senhor, que alegria eu sinto em te encontrar. Eis aqui as minhas mãos, hoje restauradas pelo teu poder. Eu conheci a tua palavra, mas eu me desviei dos seus caminhos. Eu andei por desertos, por caminhos tortuosos, mas o seu infinito amor me acolheu. Grata a ti, Jesus, porque mesmo tantas vezes desistindo de te seguir, o Senhor me chamou de volta e me colocou para trabalhar no seu exército, para lutar por ti. E por amor a ti, Senhor, eu fui até os confins da terra para buscar aqueles que são teus. Eis aqui as minhas mãos. Amanda, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eu sou o bom pastor. O bom pastor que deu a vida por suas ovelhas. Você esteve distante de mim como uma filha pródiga, é verdade. Mas se arrependeu a tempo, voltou para os meus caminhos. Buscou cumprir a vontade do Pai. Com amor e obediência, você, Amanda, foi levantada do vale dos ossos secos. E como guerreira do meu exército, você batalhou. Viu que os campos estavam brancos e foi em busca dos perdidos. Por isso, filha amada, entre em meu reino. Karina, apresente-se a mim. Oh, meu Pai, como é bom que o Senhor chamando pelo meu nome. Apresente-se diante de mim. Mostre-me as tuas mãos. Senhor, aqui estão as minhas mãos, Pai. Mas eu não me sinto digna da tua presença, Senhor. Me sinto tão pequena, Pai. Senhor, tenho tantas falhas. Pai, eu não sei falar direito. Pai, eu não sei pregar. Eu não canto tão bonito, Senhor. Minha voz é desvirtuada, Pai. Me perdoa. Me perdoa, mas aqui, eis as minhas mãos. Filha, filha, eu não olho para a aparência. Conheço a sua estrutura. Foi eu quem te criei, filha. Sei que não sabes falar. Sei que não sabes cantar. Mas com a tua vida testificaste o meu amor. Sabia que estava nu e me vestistes. Estive com fome e me alimentastes. Estive enfermo e na prisão e me visitastes. Quando fizeste aos pobres, aos pequeninos e necessitados, a mim tu fizeste. Por isto, filha amada, entre em meu reino e venha festejar comigo. Jonathan, apresente-se diante de mim.
Jonathan, apresente-se diante de mim. Senhor, já? Eu preciso de mais tempo. Eu não tive tempo de me preparar. Senhor, eu trabalho demais para dar sustento para minha família. Eu tenho um sonho, Senhor. Jonathan, ajoelhe-se diante de mim. Mostre-me as suas mãos. Senhor, sei que não fui dedicado, nem tive tempo de ir à igreja, mas eu dou dízimo, Senhor. Eu sou dizimista. Senhor, confesso que cometi pecados, mas quem é que não cometeu? Todos já cometeram. Senhor, eu tive uma fase boa, lembras? Até demônio eu expulsei, curei enfermo, Senhor. Foi eu quem banquei a reforma desta igreja. Jonathan, Jonathan, eu te conheço, Jonathan. Quando ainda eras menino, eu te amei e de ti sempre me aproximei. Quanto mais de ti me aproximava, mais distante de mim tu ficavas. Preferistes ouvir os conselhos dos ímpios. Amastes mais o dinheiro do que a minha palavra. Cometestes pecados escondidas, Jonatas, levando em consideração que ninguém estava vendo. Nunca os confessastes. Revelei a você os meus planos e tu o desprezastes. Por isto, Jonathan, afasta-te de mim. Apresente-se diante de mim. Aline, mostre-me as tuas mãos. Senhor, tu és o Altíssimo e eu te adoro. Como é bom me apresentar diante de ti, Deus. Tu me deste talentos e com eles grandiei outros. Tudo que vem às minhas mãos para fazer eu fiz, conforme as forças que me deste. E pela tua graça, muitas vezes, Senhor, pensei em desistir, mas o Senhor me sustentou e hoje estou aqui. Eis as minhas mãos. Filha amada, a quem muito é dado, muito lhe é requerido. Em todo tempo fostes tentada. O orgulho e a soberba estava sempre à sua porta, mas de humildade te revesti e com minhas mãos te sustentei de pé. Seja bem-vinda, filha amada. Entre em meu reino. Obrigada, Jesus. Obrigada, Senhor. Tu és fiel, Jesus. Obrigada, Jesus. Patrícia, apresente-se diante de mim. Patrícia, onde você está? Quero ver as tuas mãos, Patrícia. Senhor, eu não posso me apresentar. Patrícia, mostre-me as tuas mãos. Por que te escondes? Senhor, eu não posso me apresentar. Senhor, eu estou triste.
muito depressa, não tive tempo de me preparar. Patrícia, Patrícia! Perdão, Senhor! Perdão, Senhor, mas eu não acreditei que o Senhor volta ainda. Mas olha, a culpa não é minha, Senhor. O pastor, os irmãos da igreja, eles deveriam ter me amado mais, eles deveriam ter me visitado mais. A culpa não é minha, Senhor. Eu acreditei nas pessoas. Eu fui traída, eu fui enganada, eu contraí dívida e até gente de lado. Mas olha, eu preciso de só mais uma chance, só mais uma. Patrícia, Patrícia. Quantas vezes eu te livrei da morte? Quantas vezes eu te mostrei o caminho certo e tu não conseguisse seguir? Patrícia, quantas vezes enganava-te a ti mesma, dizendo que eu não voltaria? Quantas vezes zombastes da minha palavra? Mas eu voltei. Voltei, Patrícia, para buscar aqueles que são meus. E você, Patrícia, você não está entre eles. Seu nome não se encontra no livro. Por isso, Patrícia, afasta-se de mim. Tem que ter mais uma chance. Você teve todo o tempo e não aconteceu. Afaste-se de mim, Patrícia. As mãos vazias, com Jesus eu me